porque eu me identifico muito com a festa do rodeio, mundo country, mundo sertanejo. É um sonho desde muitos anos atrás poder representar o mundo do rodeio da minha cidade. Não só como plateia, e sim envolvido ali no meio, juntamente com todo mundo que faz parte do rodeio. Minha qualidade, acima de tudo, é a humildade. Creio que, para mim, essa é a minha qualidade maior de todas. Humildade e a simplicidade. Não adianta a pessoa ter humildade e não ser simples. O rodeio envolve tudo isso. Você tem que representar as pessoas simples e as pessoas mais humildes.